cuidado com as armaduras. Acho que o Peeves lhes fez alguma coisa. Espero nunca encontrar nenhuma. Vamos dar ao Snape o ingrediente que lhe falta para a poção. Vamos ficar em apuros se ele nos encontrar aqui. Ele vai pensar que os ladrões fomos nós. Ah!
Por outro lado, talvez fique só aqui à espera. O Snape dá-me arrepios. Ah, Potter! Vejo que encontraste os miolos de preguiça. Foi trabalho de detetive ou a consciência pesada do ladrão? E onde estavam eles, Potter? Dentro da tua própria cabeça? Trá-los para a aula! Para a aula de poções, Harry. Não te atrases, o Snape é muito chato com os atrasos. Está sempre à procura de uma desculpa para tirar pontos a Gryffindor. Precisamos de feijões de todos os sabores verdes para a nossa próxima experiência. Sabes quais são os de macaco do nariz de gigante? Traz-nos os feijões e nós damos-te a senha para o retrato. Ah, não vais lançar uma maldição, pois não? Normalmente aqui está tudo tão terrivelmente sossegado, mas estão a acontecer coisas muito estranhas. Se me disseres a senha, mostro-te um sítio para te esconderes. Vai lá então, e tem muito cuidado. Finalmente, Harry! Tenho uma ideia de onde pode estar aquele objeto que foi roubado do Gringotts, mas primeiro temos de ir à aula de poções. Vá lá, Harry! Não queremos deixar o Snape à nossa espera. Agora presta atenção, Potter. Para fazer uma poção Wiggenwald, primeiro ativa o caldeirão. Depois tens de deprimir rapidamente os três botões de símbolo indicados até encheres o caldeirão. Se conseguires encher o teu caldeirão, o que duvido, poderás ativar o caldeirão para apanhar a poção. É a tua vez, Potter. É suficiente. Só um tolo esperaria melhor. Potter, nunca vi nada tão mal feito. Vai buscar o frasco dos pirilampos à sala do lado.
Consegues ver a minha gatinha? Estou a ouvi-la lá embaixo. Leviosa. Obrigado, Ari. Aqui está um cromo de feiticeiros e bruxas famosos como recompensa. Edgar Struger.
Edgar Stroger, 1703-1798. Inventor do avisoscópio. Ah!
Wingardium Leviosa! Não esperava que voltasses tão cedo. Dá-me essas moscas de fogo! Agora deixa-me em paz, Potter. A tua aula de defesa contra as artes das trevas com o professor Quirrell está quase a começar e já estás atrasado.